maravilhoso. Caralho, demais, mano. Galera, estamos aqui no encontro de equipe no início do ano aí para desenhar, co-criar 2020. Então estamos aqui, toda a equipe almoçando, passando o fim de semana em Itaipava, um visual animal, se liga aqui nas montanhas, piscinas, caralho, quatro, maravilhoso. E na loucura ali do almoço, o Fábio trouxe uma brincadeira que é fenomenal. Ele conta uma história meio que sem pé em cabeça, e você precisa adivinhar toda a resolução de como que funciona a história. Então é um jogo aí famoso, esqueci o nome, mas foi legal que suscitou aí uma discussão sobre fazer boas perguntas. Então vamos brincar aqui rapidinho. Estamos criando uma nova para ficar uma parada bem natural. A galera acabou de mandar um belo nhoque, carne assada aí, ó, toda a equipe. E conta aí, Fábio, fala um pouquinho da história. Um homem dirigindo um carro provoca um acidente ao colidir com uma bicicleta, ao virar de inesperado em um cruzamento. Quando os policiais chegam, outro homem é preso. E aí quem estava dirigindo é levado para casa. Puta que pariu, não entendi nada. Vai ter que, meu irmão, voltar as três vezes essa história aí. O cara estava dirigindo, virou no cruzamento causou um acidente, atropelou uma bicicleta e matou a pessoa. Chegou a polícia e levou outro cara preso, não levou. E ele foi para casa. Explica como que funciona a brincadeira. Você tem que me fazer perguntas e eu vou responder sim ou não, ou irrelevante. Tá. Só posso. Então, ou seja, quando for pergunta idiota, é pergunta irrelevante. Ninguém fez aqui, né? Na equipe foi de boa. É, tranquilo. Mas é, ó, pergunta sim ou não. Sim ou não. O policial tava passando sinal vermelho no carro. Não. Irrelevante. Essa garota. Não. O motorista estava vivo. Ele virou. O ciclista era uma criança? É irrelevante. Quem era o. Caralho, só pergunta de hora. O policial levou o motorista. Motorista. Que atropelou. Não. Levou o outro pra casa. Quem atropelou foi o policial. Não. Quem foi preso foi o ciclista? Foi outro. Não. Quem foi preso foi outra pessoa. A pessoa que atropelou mesmo de fato. Fugiu. Foi no sentado e foi embaixo. Então, olha só. Primeiro aprendizado, meu irmão. Fábio não sabe ler. E a gente não sabe interpretar texto. Então, meu irmão, todo mundo reprovado na alfabetização. Não tivemos uma aula bem estruturada. Era um carro de Drone? Não, eu quero ler Era um carro de Drone? Não. Era um carro comum, um carro de verdade. E tinha uma pessoa dentro. De verdade, ela virou e atropelou uma pessoa de verdade. Na bicicleta. Só que quando chegou a polícia, quem foi preso foi outra pessoa. Não, pessoa foi, não foi a pessoa que estava dirigindo que atropelou. Essa pessoa que causou o acidente? O dono da bicicleta. Ó, foi culpa. Foi culpa. O acidente foi culpa do motorista? Não. Foi culpa do ciclista? Não. Então, foi essa pessoa que foi presa? Foi essa pessoa. Então, quem estava dirigindo era uma criança? Não. Me perguntou isso. Não. Que aí o pai dela podia ter sido preso. É, exatamente. Não. É. Não. Quem foi o caso? Estava no carro também, mesmo não sendo motorista? Tava no carro. Quem foi preso? Quem foi preso? O dono do carro. Não. Puxou o volante. A pessoa puxou o volante. Não. Quem foi preso era traficante? É o quê? Não. Olha. Por quê, né? Irrelevante. Não, a profissão da pessoa que foi presa tem relevância. Profissão? Não era. É, profissão dele. Do que foi preso. É. Então, era um instrutor de autoescola? Sim. Aluno de autoescola aqui. Mas fazer assim, quando a gente brincar, ela não participa. Já está ficando. Então, galera, ó, vimos aqui uma brincadeira live, como é que funciona e o poder de você fazer boas perguntas. Porque quando você só fica fazendo um monte de perguntas sem prestar atenção na intenção por detrás, realmente parar, pensar, não sair agindo e reagindo sem refletir, né? Porque a gente tem cada vez menos tempo de reflexão, de parar para analisar as coisas com o nível de informação que está ao nosso acesso e tomar conclusões mais sábias. Então essa brincadeira é muito legal, divertida, aqui a gente brincou pra caramba, né, sacaneando a galera, mas porra, e quando você tem uma equipe assim, você tem pontos de vista e análises complementares, então...
Thaís, eu não paro de comer. Exatamente. E foi por isso que eu queria trazer pra vocês aí esse insight. Espero que tenha gerado um aprendizado novo. Beleza? Se curtiu aí, seu like, compartilha esse vídeo com a galera. Qual é o nome da brincadeira, hein, Fábio? O aplicativo Dark aí? Dark Stories. Dark Stories. Tem então, Black Stories também. Tem carta, um joguinho de carta, né? Que você isso, pode comprar. Tem caso... vários assuntos. E tem o digital. Tem o aplicativo também. E tem cartas também. Show. Exatamente. Tomara que tenha link de afiliado, né? Porque, porra, né? A gente já. Brincadeira, a gente tá. O link aí na descrição. E é isso, galera. Tamo junto. Valeu. Tchau, tchau aí pra galera. Valeu. Cara, é muito foda também. Tipo, 3 dias e parece que a gente tá junto há um mês. Acho que foi muito bom essa conexão e essa troca. Ian é top demais. 10. Esse é o cara. Na moral, só tenho a agradecer e parabenizar eles por serem tão fora da curva e se preocuparem com esse tipo de iniciativa. Thaís e Ian, muito obrigado. Não, peraí, tá perto. Pobre! Fora que ele só vai acordar de novo. Ah! Sorando! Ah!